Como o Nildetox que faz emagrecer. Nildetox reúne todos os ingredientes de uma receita na medida certa. Tudo isso feito com tecnologia avançada que fará emagrecer muito mais rápido. Você não precisará ter trabalho de preparar receitas complicadas, nem comprar ingredientes e chá raros e caros e difíceis de encontrar. Você terá tudo pronto. Basta apenas tomar 2 cápsulas ao dia e em poucas semanas você verá o resultado. Então, se tem interesse em emagrecer, use New Detox Caps. O link vai ficar na descrição desse vídeo, certo? Você magra e disposta em poucas semanas. New Detox é um poderoso suplemento que acelera o metabolismo, diminui o inchaço e a retenção dos líquidos do seu corpo, elimina as substâncias anti-inflamatórias e te faz emagrecer de forma rápida e saudável e definitiva. Então não perca tempo, pessoal. Passe o carnaval aí com um corpinho sarado e bonito. Correto? Vou deixar o link aí na descrição desse vídeo. Certo? Cápsulas sagradas por dia do New Detox, gente. Esse produto é muito maravilhoso, tem visto muito resultado. Nesse potinho vem 60 cápsulas e é só tomar 2 cápsulas por dia. Então é super prático, ó. Eu sempre levo onde eu vou viajar pra não esquecer de tomar. Então, o New Detox ele vem com a nova fórmula, constituído pelo AHA, psílio, espirulina, fibra de beterraba, cromo, farinha de chia, extrato de laranja de moro, inulina e vitamina B12. Não perca tempo. New Detox é para você que já tentou de tudo, mas não consegue emagrecer, que vive cansado e sem disposição para nada. Vive com fome e ansiedade, está com o corpo inchado e pesado, quer emagrecer rápido, sem fome, busca uma solução rápida e saudável para emagrecer. Então não perca tempo, corre lá bem na descrição desse vídeo e faça a sua escolha. E assiste mais um trechinho aí da Nicole. O meu segredo que eu descobri, estou muito mais feliz, são 2 cápsulas sagradas por dia do New Detox, gente. Esse produto é muito maravilhoso, tem visto muito resultado. Nesse potinho vem 60 cápsulas e é só tomar 2 cápsulas por dia. Então é super prático, ó. Eu sempre levo onde eu vou viajar para não esquecer de tomar. Sim.